Oiê, meus amores! Gente, o que é que vai rolar por aqui hoje? Sabe o que é que eu vou fazer hoje? Vou encaixotar as coisas junto com vocês, né? Da mudança. Ai, meu Deus, eu tô muito ansiosa. Nossa Senhora. Tô sozinha hoje, né? A Helena tá em período integral na escolinha, Marcos trabalhando, todo mundo fazendo alguma coisa. E eu tô sozinha. Hoje eu vou encaixotar as coisas com vocês, não tudo, né? O que der, o que eu conseguir encaixotar pra ir adiantando meu lado. Também não vou levar pro apartamento porque é muito pesada, né? As caixas, Marcos que tem que levar, então essa parte aí vai ser com ele. Mas eu vou encaixotar as coisas aqui hoje, agora, exatamente agora com vocês. Quero encaixotar grande parte das coisas que tem pra encaixotar. Porque é só mais as coisas do quarto, móveis mesmo, não vai quase nada. A única coisa de móvel que vai é a minha penteadeira. Então, assim, vai ficar mais fácil. E aí eu vou fazer isso agora com vocês. Já quero levar pro apartamento pra amanhã. Eu já organizar tudo que eu colocar nas caixas hoje aqui junto com vocês. Amanhã eu já colocar tudo no lugar lá no apartamento. Então eu tô fazendo assim porque eu acho mais fácil, né? Pra quando mudar não ficar aquela zona. Então, eu espero que vocês gostem. Vou mostrar pra vocês o que vai, o que não vai, o que fica. E como que vai ser, tá bom? Vou mostrar tudo. É um recadinho aqui pra vocês antes da gente ir pro vídeo. Quero indicar aqui um canal que eu conheci recentemente. Já vou estar deixando o link aqui na descrição e também fixado no primeiro comentário aqui do vídeo, que é o canal da Minha Araújo. Eu vou deixar aí pra vocês terem a oportunidade de conhecer, gente. Ela tá grávida. E ela tá mostrando lá no canal dela toda essa rotina de preparativos, né, pra chegada do baby dela, fechar a revelação. Tudo que tem direito, ela tá gravando pra lá, compras do Brás, tudo pro enxoval. E assim, eu queria compartilhar com vocês, porque foi assim que a maioria do meu público chegou até mim, né? Foi assim na minha época que eu comecei a mostrar enxoval, as coisas da minha gravidez, que eu cresci aqui no YouTube, né? Foi onde chegou a maioria dos inscritos que eu tenho hoje, foi nessa época, e estão aqui comigo até hoje. E eu queria que vocês dessem essa oportunidade pra mim, né? E eu queria que vocês dessem essa oportunidade pra ela também, né? De conhecer, de dar oportunidade de conhecer o conteúdo dela, de dar uma moral lá pros conteúdos que ela grava. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Ela é uma pessoa muito humilde, muito gente, sabe assim, gente como a gente mesmo. O jeito dela falar transmite assim, uma humildade sem tamanho. Então eu vou deixar aqui pra vocês na descrição e fixado nos comentários. Vão lá conhecer o canal dela. Quem puder se inscrever, deixar um comentário e ficar acompanhando a rotina dela até a chegada do baby, tá bom? Então eu conto muito com vocês. Vamos ajudar ela aí nesse sonho. Quem sabe ela bater 1.000 inscritos e monetizar o conteúdo dela também, pra ela fazer disso um trabalho, tá bom? Então, ó, tá aqui na descrição. E agora vamos pro nosso vlog. Olha o tanto de caixa que eu já tenho aqui pra ir adiantando, né, meu lado. Ó, já dá pra encaixotar bastante coisinha. Meu padrasto arrumou umas caixas grandes assim pra mim no serviço. E aí é bom pra eu colocar roupas, né? Aí já tem umas aqui, ó. Essas menorzinhas eu vou colocar maquiagem, minhas coisinhas, produtos. E tem essas grandes assim, ó. Só que eu não vou levar hoje pro apartamento porque, nesse vídeo, né, porque Marcos que tem que levar, ó, porque é muito pesado, gente, as caixas, ó. São muito grandes, então é muito pesado pra mim. Eu vou adiantar o processo que vai ser encaixotando, deixando tudo prontinho, porque aí ele só carrega, né? Ó, tem mais caixa ali, tem aqui, tá vendo? E é isso. Eu tenho essas caixas, vamos começar, vou mostrar como que tá aqui o quarto pra vocês. Aqui no quarto é o seguinte, ó, minha cama não vai, né? Porque eu já tenho outra cama lá, eu até mostrei no vídeo passado pra vocês que minha cama nova chegou. Essa cama aqui, gente, ela tá toda quebrada, as molas, sabe? A gente vai aproveitar só o box, vamos deixar aqui pra quando minha mãe receber visitas, ela vai só comprar um colchão, né, pra colocar. E o colchão vai pro lixo. E o box vai ficar, porque o box, ó, tá bonzinho, tá vendo? O box da minha cama não tá quebrado, não tá nada. Só a cama que tá toda bagaçada, ó. Não sei se dá pra vocês verem os buracos, mas tá todas quebradas as molas, ó. Vendo como que ela tá dos lados, ó? Deixa eu ver se dá pra vocês verem direitinho, ó, tá vendo? Ela tá toda desculhambada. Aí minha mãe vai ficar com a cama, com o box, quer dizer, com a cabeceira, né? Essa cabeceira ali, ó, marrom. Pra quando vier gente, ela vai só comprar um colchão pra essa cama.
Eu já tô separando algumas roupas aqui pra Helena ficar usando esses dias antes da gente mudar. E o resto eu vou embalar já. Roupa, isso ali é tudo roupa limpa. Que eu vou separar e ver o que é que vai ficar e o que que já pode ir. Porque tem roupa que não tem necessidade da gente ficar usando. Então eu já mando também. Ó, deixa eu mostrar aqui. As de Helena também eu já vou ver boa parte pra levar já. O que ela não for ficar usando, né? Já vou ver boa parte pra embalar. Aí, ó, esse móvel, né, a mesinha vai ficar, porque lá eu já tenho aqueles móveis planejados, então essa mesinha aqui vai ficar aqui pra minha mãe, ela vai usar, tá bom? Aí ali tem brinquedo de Helena que eu vou levar só quando a gente mudar, porque senão ela fica sem nada aqui. Eu acho que eu vou até deixar uns aqui também, porque ela vai vir aqui, né, bastante. Sim, a roupa de cama eu já tirei pra lavar, porque eu vou levar aquela minha roupa de cama cinza. Então, eu já tirei pra lavar, pra eu já guardar assim que secar. Aí, por enquanto, eu vou colocar outra, qualquer uma aqui. Aqui é o seguinte, eu já vou desocupar a penteadeira, porque eu quase não tô usando maquiagem. Então, eu já vou encaixotar, porque já fica mais fácil pra quando eles estiverem disponível, meu padrasto Marcos, já levar essa penteadeira pra lá. Porque aí eu já arrumo ela lá, assim que eles puderem levar. Então, já vou deixar ela no ponto para qualquer horinha que eles tiverem disponível, eles já levarem para mim. Ó, vou empacotar tudo. Essa sapateira eu ainda tô vendo se vai, porque lá tem muito espaço para guardar sapato, para guardar tudo, porque tem três móveis planejados, né? Seis, três não, tem um no quarto de Helena, tem o do quarto de visita e tem o nosso guarda-roupa. Então, tem muito móvel. Aí eu vou ver se a sapateira vai. Se não for, deixo pra amanhã também, porque ela não tem sapateira. Então eu não vejo problema de deixar, se eu não for usar. E o guarda-roupas vai ficar aqui, porque esse guarda-roupas, ele já tá quebrado as portas, sabe? Então se fosse mudar, levar pra lá, de qualquer forma a gente já ia comprar outro. Só que como lá já tem, então a gente não vai comprar. Eu já ia comprar outro quando eu fosse mudar. E aí já que já tem lá, eu vou deixar esse aqui. Pra amanhã guardar roupa de cama, as coisas, né? Se vier alguém, porque ela já tem o dela. E a sapateira, acho que provavelmente vai ficar mesmo pra ela, tá bom? Vou encaixotar essas coisas aqui todas junto com vocês e vocês vão acompanhando, gente. Eu recebi muita pergunta relacionada aos móveis de Helena, né? Por que que não vão? Se fosse eu levava os móveis aqui, gente, não tem como eu levar esses móveis, porque lá é tudo planejado. O proprietário, né, não quer que tire os móveis. E isso para mim não é um problema, porque aqui essa casa vai ficar só com mãe e meu padrasto. Então, eles podem pegar essas coisas aqui, colocar lá no outro quarto, que eu acho que eles vão ficar nesse quarto aqui. Não sei ainda, isso é eles que vão decidir. Mas esses móveis de Helena vão ficar, porque eu não consigo tirar os móveis planejados lá do apartamento. E eu também não quero me desfazer, porque lá é alugado e os móveis não são meus. A qualquer momento que eu sair de lá, eu tenho as coisas de Helena aqui ainda, para não ter que comprar tudo do zero, e foi tudo muito caro. Então, esses móveis de Helena vão ficar aqui e eu não vou me desfazer. E lá é alugado. E qualquer momento que eu sair, eu tenho uma garantia de que eu não vendi as coisas. Então, é isso. Bora começar.
olha só, essa caixa aqui é só make, ó, tá vendo? Make, meus produtinhos de limpeza de pele, né, sabonete, essas coisas. Então, já coloquei aqui, ó, tudo, tudo que é de maquiagem eu já tirei das gavetas, ó, tá vendo? Todas as gavetas de maquiagem já estão vazias. Agora, eu tenho que guardar meus produtinhos, né? É, produtinhos de progressivo, coisas de cabelo, chapinha. Aí eu vou guardar em outra caixa. Essa daqui eu vou deixar só maquiagem, porque eu vou ter um cuidado com ela, né? Eu mesma vou levar ela, anotar o nome. Colocar aqui a maquiagem aqui, pra eu ter um cuidado especial com essa caixa. Porque Deus me livre, minha gente. Isso aqui é minha... Vocês sabem, minha paixão. E deixa eu mostrar pra vocês os pincéis, ó. Eu não embalei, por quê? Eu vou lavar eles antes de ir, gente. Porque tem muito pincel, ó. E tá tudo muito sujo, tá vendo os pincéis? Ó, tá bom? Eu vou fazer outra caixa, vou fechar essa e vou fazer essa daqui agora com os produtos. Progressiva, chapinha, as coisas de cabelo. Eu vou colocar nessa daqui. Eu tenho 4 toucas de banho. Eu vou deixar duas pra manhinha, duas touquinhas pra ela. Vou deixar essas duas aqui, ó. E vou levar duas pra mim. Aí eu coloquei chapinha, Babyliss. Eu vou deixar uma chapinha. Tem duas chapinhas, né? Eu já guardei uma ali. Deixar pra manhinha também. Uma chapinha, um secador. Também são dois. E um shampoo a seco. Aí tem óleo de rícino. Vou colocar esse lencinho aqui também. Todos os cremes de pele progressivo, tá tudo aqui. Eu vou fechar essa caixa, as gavetas já estão todas vazias. Ó, todas. Essa daqui é remédio, vou guardar em outro lugar. Só ficou essa daqui mesmo, ó. Tá bom? Aí eu já vou fechar essa caixa aqui. Meus perfumes eu vou deixar pra levar só quando eu for, gente, porque senão quebra. Então aqui é perfume, ó. É olhinhos de cabelo. Essas coisas eu deixo pra levar só quando... eu for por último, tá bom? Vou fechar aqui. Peguei mais uma caixa dessas menores, ó, pra ir colocando coisas aleatórias, gente, que eu vou achando e não sei onde colocar, então vou colocar essas coisas pequenas tudo aqui dentro, ó. Tem um mouse aqui, tem um limpador de pincéis que eu achei agora também, tá vendo? Eu tô colocando tudo aqui, daqui pra me mudar eu vou enchendo ela. Aí eu vou colocar os produtos de unha também, ó, que eu só tenho isso aqui, gente, de unha, porque eu não faço unha em casa, né? Vou colocar aqui já, porque eu também não sei onde colocar. Tem essas minhas plantinhas, ó, de decorações,
que eu vou levar. Aí eu vou deixar elas aqui dentro da caixa, porque quando eu comprar o painel, eu quero decorar lá, sabe? Tem minha vela aromatizante, sei lá como que fala, meu reloginho, essas coisas aleatórias. Eu vou colocando aqui até eu achar, né, mais coisas pra colocar. Aqui em cima ficou só os pincéis que eu vou lavar, a necessaire de maquiagem que eu vou ficar usando esses dias e as coisas que eu falei que eu vou levar por último, que senão quebra. Mas de resto tá vazia. Aqui é lixo. E aí agora eu vou começar desocupando aqui o de Helena, que eu já levei até uma parte, ó. Tá vendo ali? Eu já levei os vestidos, já levei os cobertores. Então só tem o resto, que é roupa, né? Eu vou ver aqui, deixar algumas pra ela ir usando. E de resto eu vou levar, colocar tudo pra levar nessa caixa aqui, ó. Então vamos lá, né, gente? Começar aqui as coisas de Helena. Vocês viram, né, que eu já tirei algumas coisas que já tá lá no apartamento. Mas ainda tem, ó, uns cobertores aqui. E eu vou colocar nessa caixa as coisinhas dela. Eu vou dar uma separada em algumas roupinhas pra deixar aqui, porque pra ela ir usando esses dias. E quase ela não tá usando roupa, porque como tá na escola em período integral, lá é uniforme, né? Aí ela só usa uma roupa quando toma banho, quando chega, 5 horas da tarde. E no outro dia já coloca o uniforme cedinho de novo. Então ela tá usando só uma roupa. Eu vou tirar aqui algumas. E não vou tirar muita também, porque aí a gente vai lavando. Vou colocar a maioria. Vou deixar, eu acho que só uns 5 pares de roupa pra ela. Aqui também tem mais coisas que eu vou já guardar. Os laços eu já vou guardar, ó. Porque ela não tá usando isso tudo, né? Eu já vou guardar alguns laços. Tem essas calcinhas que a mãe fez pra ela, ó. Mãe fez bastante calcinha. E aí eu não vou deixar tudo pra não ficar sujando esse monte de roupa. Eu vou deixar aí umas 6 calcinhas pra ela, porque aí a gente vai lavando também. Ela usa uma pra ir pra escolinha, né? E quando a gente dá banho nela, a gente usa outra na parte da tarde, quando ela chega. Então eu vou deixar, ela usa 2 calcinhas por dia. Aí eu vou deixar aqui algumas e vou deixar uma quantidade que dê pra ir lavando. Aí a parte de moletom, como tá muito quente esses dias, ó, eu vou colocar tudo já na caixa. Enfim, gente, eu vou colocar a maioria das roupas de Helena já nessa caixa aqui. Vou deixar só realmente o básico dela ir usando esses dias, tá bom? Bad nights, I've been haunted by the past nights. I remind you of the bad times. I've been blinded by the gaslight. I've been blinded by the... Last night I said some shit I can't take back. A little bit of something, you know that. Been 40 minutes now, I gotta quit. I guess I did it for the hell of it. Smoking like a roster. Need a little, gotta take a little edge off. When you turn into a monster. Been on this shit all day, now it's gonna cost ya. Just figure this out, what you're all about, and now I'm gonna block ya. Don't need that cash, no breaks. At night, I've been haunted by the past nights. I remind you of the bad times. I've been blinded by the gaslight. I've been blinded by the... Forever feels like something's gonna end. I can't believe how well you could pretend. You ain't my friends, convince me of all my fears. Then gone, where is she? Smoking like a roster. Need a little, gotta take a little edge off. When you turn into a monster. Been on this shit all day, now it's gonna cost ya. Just figure this out, what you're all about, and now I'm gonna block ya. Don't need that gas, no brakes. At night, I've been haunted by the past nights. I remind you of the bad times. I've been blinded by the gas. Olha, a primeira caixa de roupas de Helena já está cheia, né? Coloquei a maioria, gente, porque eu vou deixar aqui bem pouquinha mesmo, sabe? Então, tudo que deu pra colocar, eu coloquei. Coloquei uma toalha ali também, ó. Porque as outras toalhas eu coloquei pra lavar. E aí, já tinha aquela limpa, então já coloquei. E aqui é tudo roupa. Então, uma caixa cheia. Peguei mais uma, porque não coube tudo em uma só. Eu vou usar mais essa daqui, ó, pras roupas dela. Que são essas roupas aqui. Tá vendo que eu peguei do...
do varal, roupa limpa, então eu vou dobrar e colocar nas caixas. Isso aqui é tudo roupa de Helena, tá vendo? Então eu vou colocar mais essas aqui nas caixas, tá bom? E ali eu já separei tudo, tirei até o forrinho da cama já pra lavar e já ficar limpinho aqui pra ela, porque os forros dessa cama dela só não vão caber na cama dela de agora, né? Porque a cama dela de agora é de solteiro e esse aqui é menor. Então já tirei o forro ali pra lavar, pra quando amanhã for arrumar aqui as coisas, já colocar ele limpo. E ali é só roupa minha e de Marcos, que vai em outras caixas. Eu acho que no vlog de amanhã que eu vou embalar nossas roupas, porque ainda tem que ver o que, que a gente vai usar, o que, que não vai. Então ali é tudo roupa nossa, que eu não vou embalar aqui agora com vocês, porque eu vou terminar as de Helena e vou desocupar a sapateira também. Então, ó, eu vou guardar essas aqui nessa caixa, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Também tem as pelúcias de Helena, que ela ama, gente. E eu tenho que arrumar um espacinho lá no quarto dela, né, pra botar tudo, ó. E ela ama as pelucinhas dela, eu não posso deixar de levar não, ó, os ursinhos dela, tá vendo? E tem bastante, eu acho que ainda tem uns 6 ainda no guarda-roupas, tem esses 4 aqui. E ainda tem mais alguns guardados, então eu vou levar também outra caixa. E é isso, por enquanto. Pronto, segunda caixa, ok, gente, tudo de Helena, ó. Roupa de Helena, roupa de Helena, então duas caixas grandes já desocupei tudo aqui, né, então tá ok. Aqui eu deixei separadas as coisinhas que eu vou deixar aqui essa semana, né, porque a gente só muda, provavelmente, tipo, na próxima, né, porque hoje já é quarta-feira, então essa semana vai ser só pra encaixotar as coisas, levar tudo pra lá, organizar tudo lá. Então, eu já deixei aqui umas roupinhas pra ela usar essa semana, ó. Aqui tem roupa de frio, deixei um conjunto de roupa de frio e uma calça. Aqui eu deixei shortinhos, ó. Deixa eu ver quantos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 shortinhos, ou é 8. Então, dá suficiente pra eu ir usando com ela e ir lavando. Bastante calcinha, né? Porque ela vai pra escolinha de calcinha e fica em casa também de calcinha. Então, eu peguei bastante, ó, pra deixar. Blusinhas foram 10, ó, 10 blusinhas de calor, né, porque essa semana tá muito quente, então eu deixei 10 blusinhas aqui pra ela usar esses dias aqui. E os uniformezinhos da escola, olha que fofinho os uniformes dela, gente, isso aqui é uma blusa de frio, aí tem as blusinhas fininhas, né, de manga longa e manga curta, tem uma suja e outra que ela tá na escolinha hoje, e a calça. Então eu deixei todos os uniformes fora e as roupinhas dela usar nessa semana. Então, vou deixar tudo na segunda gaveta, porque a gente dá banho nela, né? Aí já pega aqui as coisinhas, ó, vai ficar quase nada, gente. As calcinhas. Vou deixar os uniformes aqui na frente, porque é uma coisa que usa todo dia de manhãzinha. Então, só ficou essa gaveta de coisas de Helena, de roupas, né? Pra ficar aqui amanhã. Aí, aqui, eu não vou levar isso ainda, porque, ó, isso é a bolsinha de remédios de Helena. Graças a Deus, ela não tá doente, mas eu vou deixar por último, porque pode ser que eu precise de algum. E aqui é máscara da escola, ó. Máscara que tem que mandar todo dia na bolsa, sabe? Aí vai ficar também nessa gaveta. Aí, aqui eu vou organizar, porque eu já vou colocar os laços também em caixas. Deixar aqui só o necessário nessa gaveta. Baby, I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can't escape now, and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops. You can't.
mostrar como ficou aqui, gente. Resolvi não levar os laços ainda, né? Porque é sem graça a bichinha ficar indo sem laço pra escolinha. Aí eu deixei tudo aqui. Porque quando eu for, já levo logo tudo. Aqui eu deixei as máscaras, ó. Tanto a da escolinha quanto as descartáveis. Aí aqui eu deixei xuxinhas de cabelo, liguinhas, pomada, que ela ainda usa, gente, pomada. Mesmo que ela ainda não usa fralda, ela ainda assa, sabe? Eu não sei se é o xixi que faz ela assar. Então ela usa pomada de vez em quando, sabe? Às vezes tá meio vermelhinho, coloca. Aí ali eu deixei os remédios, ó, aqui dentro, caso eu precise. Se Deus quiser, não vou precisar. Meias, olha o tanto de meia. Deixei todas também, porque se precisar eu tenho aqui, depois eu levo. E perfumes e creme de cabelo pra arrumar o cabelo dela pra escolinha. Então essa gaveta aqui só vou levar mesmo quando for mudar, sabe? Porque aí fica melhor pra mim. Aí as caixas eu vou já deixar ali no canto. Dei uma arrumada aqui na minha cama já, ó. Deixei já bonitinha. Temos caixas já prontas, gente. Agora eu tô ficando ansiosa, hein? Agora eu tô ficando ansiosa, porque olha isso. Caixas prontas, aquelas ali estão vazias, caso eu precise. Mas eu não vou precisar agora, nesse exato momento, não. Porque agora eu vou colocar só os sapatos e a gente vai... É arrumar esses aqui lá no apartamento primeiro pra poder levar as nossas roupas. E essa caixa aqui eu deixei aberta porque eu tô colocando ainda, ó, coisas que eu vou encontrando, sabe, aleatório, e vou colocando. Já coloquei aqui umas capinhas de celular que eu achei ali. Então eu vou deixar ela aberta pra eu ir enchendo, né? De acordo com o que eu for achando, coisas assim que eu não sei onde eu coloco, eu jogo ali dentro. Aí, aqui agora vamos pra os sapatos. E depois disso vai ficar absolutamente só as minhas roupas e as de Marcos, gente. Porque assim, né? A cama vocês sabem que não vai, esse móvel não vai. A única coisa que vai é a penteadeira, mas já tá desocupada. Os móveis de Helena não vão. Então assim, vai ficar absolutamente só as roupas, literalmente. Então, ó, eu vou colocar nessa caixa grande aqui os tênis, que são muitos, muitos, muitos. Vou colocar na caixa grande. E aí... já encerro pra vocês, porque aí eu já vou tentar organizar lá no apartamento no próximo vídeo essas coisas, tá bom? Olha, já desocupei tudo, já tirei até os sapatos de Marcos, né, que eles ficam ali na sapateira também, então já tá todos aqui, os meus, os deles estão todos aqui já. Já desocupei tudo, ó, tem mais nada na sapateira, já vou deixar até aqui, né, porque se a gente não for levar, eu vou deixar pra mãe usar, então eu vou ver se a gente vai guardar esses sapatos lá. Se for, amanhã vai ficar com a sapateira, gente. Tá novinha essa sapateira. Só é limpar e tá tudo certo. Aí, vou colocar os sapatos lá, né? Quando a gente for levar as outras coisas, e vou trazer essa caixa de volta. Pra colocar mais coisas, porque ainda tem, né, as roupas todas. Então, essa caixa é muito boa. Aí eu vou fechar ela, né? Porque como é tênis, não tem como guardar outras coisas dentro. Mas eu vou fechar. Vou até arrastar ela pra aqui. Pra deixar junto com as outras já fechadas, porque qualquer oportunidade que tiver eu já vou lá no apartamento com o Marcos pra gente levar, se ele chegar mais cedo hoje, pra gente já levar pro apartamento essas que já estão embaladas. E vai ficar literalmente só roupas agora, gente, graças a Deus, ó, aquelas roupas ali, com mais as roupas do guarda-roupas, né? O móvel não vai, vocês já sabem. Nenhum desses móveis vão, somente minha penteadeira, então não tem mais nada. A penteadeira tá toda vazia, ali é bagunça que eu tenho que levar também. Enfim, tem mais nada, absolutamente nada pra empacotar. Esses brinquedos de Helena também vai ficar ali até a gente mudar de vez, né? Porque eu não posso deixar ela aqui sem nada, não.
essas pelúcias dela, eu acho que eu vou até deixar aqui dentro, ó, porque se eu não achar mais coisa pra deixar aqui, eu já fecho essa caixa, né? Tem que levar as pelúcias dela lá pro quartinho dela e fechar essa caixa aqui. Aí fechando essa caixa fica uma, duas, três, quatro, cinco, seis caixas prontas. É isso, gente. Bastante coisa encaminhada por aqui já. Eu queria, minha vontade era de pegar essas caixas tudo, já ir lá pro apartamento levar, né? Vocês sabem como eu sou imperativo, gosto de estar fazendo as coisas pra ver tudo pronto. E logo eu tô muito ansiosa pra essa mudança. Mas eu dependo de Marcos, né? Pra ele conseguir levar pra mim, porque é pesada. E aí ele só chega lá pra de tarde, e aí de tarde já não, depois das quatro, já não pode chegar mais com mudança no apartamento, no condomínio, né? Então eu vou ver o que que a gente faz pra amanhã eu já organizar essas coisas lá com vocês, né? Que eu já quero ir levando as caixas, como eu falei, não quero me mudar e ficar dentro da bagunça. Eu quero ir levando e já organizando tudo no lugar, como eu tô fazendo das outras vezes. Então eu vou levar essas, pretendo organizar lá, pretendo que eles levem minha penteadeira logo pra eu já conseguir guardar as coisas dentro também. E aí fica só as nossas roupas que tem que colocar em bastante caixa, é muita roupa. E aí, eu levando minhas roupas, eu já organizo no meu guarda-roupas também. Esses tênis, essas coisas, já vou deixar tudo organizado, sabe? Levando e organizando. Então, eu tô ansiosa pra compartilhar com vocês. Assim que Marcos chegar, eu vou ver se a gente já leva pra lá, pra no vídeo de amanhã eu já fazer isso. A gente vai instalar as telas também lá, antes da gente mudar. Então, vocês vão estar acompanhando tudo, tá certo? Vão aí acompanhando os vlogs que eu vou estar gravando tudo aí pra vocês dessa mudança, tá bom? Um beijo, clique em gostei, se inscreve, me segue no Instagram e até os próximos vlogs.